piuma. Thank you.
Estamos de volta. Olha aí, até as 22 horas teremos aí muito rock na cabeça da galera. Até as 22 horas, o tempo deu uma virada, é verdade, mas o pessoal tá animado, tá aquecido, bem agasalhado. E por isso, é claro, vai continuar aí com os pés firmes no chão. Até as 22 horas, muito rock na cabeça. Pode ter certeza, tá certo? Daqui a pouco eu volto com vocês. Um abraço, se inscreva no canal, dá um like, compartilhe e tamo junto.